Hello galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo, efeitos sonoros do vídeo show. E esse, pessoal, vídeo show é um aplicativo, não é o programa de televisão da Globo, não. É um aplicativo. E se você quer ver esse vídeo, deixe seu like, se inscreva-se no canal e roda a intro. Bem-vindo ao canal da Vilete. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like. O primeiro efeito é esse aqui. Que legal esse efeito. O segundo efeito é esse aqui. O terceiro efeito é esse daqui. O último efeito, esse daqui.